erguei as mãos e dai glória a Deus. Erguei as mãos e dai glória a Deus. Como é que tá assim nessa porra? Capiriquita va bene. Se tu la parla via. Ah, chi quer filmar aqui? Tô gostando. Quando si fa l'amore sotto la luna, come da venenca vedi ai novi. Papà l'americano.
Party. O local técnico. Cisco! Cisco!